Olha só, gente, eu acho que é bem interessante eu fazer esse vídeo aqui, principalmente mesmo pra dar um toque nesse youtuber que vocês já sabem qual que é, na verdade. Porque eu acredito que ele tá fazendo uma coisa bem errada e desrespeituosa, na verdade. Eu tenho certeza mesmo que vocês vão conseguir enxergar isso, porque é simplesmente muito ridículo. E eu espero que esse youtuber também veja isso e consiga entender os meus pontos. Ou se ele já sabe que tá fazendo algo que é bem errado e imoral, que ele pare e pelo menos repense. O Clone, de verdade, é um cara que eu acompanho há muitos anos, e eu falo isso da moral. Desde quando ele fazia Minecraft no canal dele, gravava Hunger Games lá com o Budokan, que era um youtuber da época. E eu também peguei essa transição pra esses vídeos, como ele mesmo denomina, tipo, aparentemente de terror. E é bem importante falar que pelo menos os primeiros vídeos que eu assisti dele, tipo, falando com o espírito lá no id e tudo mais, eu sinto que eram vídeos que tinham bastante respeito, sabe? Ele entrava com bastante cuidado nesse assunto, até em questão de respeito com os mortos, assim, tipo, pra não levar nada pra casa, sabe? Mas o que acontece agora é totalmente o contrário e muito de forma escrachada. Simplesmente, muito humildemente mesmo, na minha opinião, cara, essa é a minha visão. Parece que é só pra conseguir visualização. Fazia um tempão, na verdade, que eu não assisti o Clone. E eu sei que tem um monte de canal fazendo um monte de vídeo assim, clickbait com a Marília Mendonça, sabe? De forma pejorativa sobre o que infelizmente aconteceu com ela. Só que eu não tava esperando também que ele fizesse algo assim. É o seguinte, gente, Spirit Box com Marília Mendonça. Pela thumbnail e também pelo título, a gente consegue ter uma noção assim do que se trata o vídeo. Basicamente, é ele tentando entrar em contato com o espírito da cantora. Antes da gente clicar no vídeo, a gente consegue ter um preconceito, ou tipo um pré-conceito assim, em relação ao vídeo dele. Mas é aquela coisa, com certeza existe a possibilidade de tratar um assunto assim tão delicado como esse, com respeito. Ainda mais sabendo que ele é amigo lá do Spooky House, sabe, que eu acredito que pelo menos que trata as coisas com bastante respeito. Eu pensei que seria diferente, sabe, mas não. No início do vídeo já tem um aviso, mano, que eu acho que é bem assim triste, falando a verdade mesmo. Porque quando compara os fatos que acontecem dentro do vídeo com esse aviso, tu vê que não tem nenhum sentido. Diz assim, estudo o mundo sobrenatural há 8 anos e meu canal é totalmente sério e dedicado a isso. E eu já pensei logo de cara, tipo, é realmente um canal sério sobre isso? Porque a gente consegue ver pelas thumbnails, pelos títulos e tal, muitas pérolas, sabe? Que levariam totalmente pro lado do puro entretenimento e não o lado mais sério. Mas isso aí é interessante, porque ele tenta falar que é profissional e tem embasamento pra fazer um vídeo como esse, mas eu vou mostrar que claramente ele foi bem amador nesse vídeo, sem respeito na minha visão. Por exemplo, qual o sentido em um vídeo onde é um tema assim super complicado, a Marília Mendonça, mano, te acabaram de falecer, e ele levar isso pra um lado mais terror assim no canal dele? Começa pela introdução, por exemplo, um monte de personagem de terror, tipo música tensa, assim como se ele tivesse indo caçar um demônio, sabe? Obviamente mesmo deve ser a introdução que ele usa em todos os vídeos dele. Mas pra esse aí, cara, esse aí em específico, será que é necessário mesmo? Nos primeiros 30 segundos de vídeo já aparece uma animação ali pedindo inscrição, like, sininho ativado, essas coisas de sempre. Mas lembrando, gente, que lá no aviso dizia o seguinte: em nenhum momento trato com desrespeito e muito menos tento me aproveitar a situação. E isso aí, eu não acredito que ele não se aproveita. Já que literalmente, eu tô falando sério, cara, tu pode ir lá e ver. A cada 2 minutos aparece essa animação fazendo barulho muito chato durante o vídeo, pedindo inscrição e like. Mas beleza, né, gente, vamos falar que foi o editor que botou, porque, sei lá, mano, trabalho de youtuber e tudo mais. A seguir ali, ele tá mostrando a caixa que ele vai usar pra tentar falar com a Marília, e ele fala que ele tem um quarto meio que especial, assim, pra que o pessoal que tá chegando no canal dele saibam da índole dele, que ele é profissional e tudo mais. E eu pensei o seguinte: nossa, mano, ele vai mostrar um quarto cheio de equipamento, o cara realmente é muito profissional e tudo mais, coisas incríveis, sabe, tecnologia. Entretanto, tu olha ele mostrando e tem simplesmente só, mano, um monte de boneca, um monte de Chuck, só um monte de personagem, cara, do mal, assim. Desculpa, mano, mas se tu tá há 8 anos nesse mundo, o teu canal é focado nisso, cara, que da hora. Mas como é que tu vai mostrar a tua índole, que tu se importa com um quarto com um monte de personagem do mal, tá ligado? O teu canal, mano, pode ser de terror, entretenimento, aí sim, cara, ficaria muito legal pra um vídeo. Mas esse aí, cara, sobre a Marília Mendonça, não deveria ser ligado com o terror. Tu tá supostamente tentando falar com um espírito, não de um personagem que não existe, e sim de uma pessoa que tinha fãs, que tinha família e tinha tudo. A Marília, mano, não era uma pessoa horrível que merece ser chamada pra um quarto com um monte de personagem que só representa o mal. Tu acha mesmo que se realmente o espírito dela tivesse por aí, cara, ela gostaria de falar contigo, tu nesse quarto aí, como se ela fosse mais uma aberração que tu leva pra tua casa? Foi mal, cara, mas realmente isso aí pra mim não é de jeito nenhum demonstrar respeito e ser profissional, entendeu? Mas vamos continuar o vídeo dele aqui, né, cara, porque fica melhor. É interessante a gente falar bastante de como ele fala, cita e se explica o quanto tem pessoas novas que não conhecem ele que vão estar conhecendo por esse vídeo. Ou seja, previamente ele já sabia que o vídeo iria muito bem
bem Devil por conta desse tema. Tema, entre aspas. E dito e feito, mano, olha aí, parabéns. Além daquele aviso do começo lá, ele fala isso aqui depois. Isso aqui é só um teste, eu não tô fazendo pelo hype da morte da Marília Mendonça. Como que também alguém que diz que é profissional, tá 8 anos, sei lá, cara, diz que é só um teste. E ele falar, cara, hype da morte da Marília Mendonça, isso aí me pegou que eu nem vou falar nada, tá ligado? Mas eu fiquei pensando, será mesmo que ele tava esperando passar esse tal hype? Porque exatamente no mesmo dia que chegou essa nova Spirit Box aí, ele já gravou, ele mesmo falou. Então, eu acho que o que atrasou esse vídeo aí, cara, não foi a vontade dele de ser respeitoso. E sim, foi o Correios. Fala, velho, eu tô quase chorando. Imagina se a gente consegue alguma coisa positiva, mano. É, a ideia é, né? Pois é, cara, imagina uma coisa positiva sair desse vídeo. Eu acho bem difícil também. Os primeiros 5 minutos é basicamente ele fazendo uma premonição que pessoas poderiam criticar ele. O famoso papo de quem me conhece sabe que eu sou bonzinho e tal. E aparentemente também isso aí é um vídeo totalmente sem roteiro, tá, gente? Eles ficaram os primeiros 5 minutos perdidos, cara, completamente perdidos. E agora finalmente foram lá sentados no quarto escuro junto com o Shucks e tudo mais pra chamar a Marília Mendonça. E então, mano, agora isso aqui é muito horrível. Quando eles se sentam pra gravar, obviamente, né, a gente começa um ruído no microfone. A famosa interferência que os espíritos causam. Só que tem 3 coisas que são bem engraçadas em relação a esse ruído. Primeiro, o cara só ouve aqui e percebe o quão intenso que ele é. A minha lanterna aqui e o equipamento do Spirit Box. É, vai ser uma sessão bem mesmo pessoal. Eu vou tentar me concentrar bastante. Se tudo isso aqui é... que eu expliquei, inclusive, do último vídeo der certo. De fato, né, gente, é um ruído bem forte, né, intenso. Entretanto, tu percebe ali que a caixa de espíritos nem tava ligada ainda. Depois, ele liga e vem a LED azul. Que, inclusive, eu não vou falar sobre por que é azul isso, mano, eu não sei, é gamer. Outra coisa, vocês percebem que mesmo com esse ruído, a voz dele não muda muito assim? Isso significa que, na minha visão, na minha humilde opinião, na gravação, o áudio tava normal. E depois, o ruído foi posto na edição. Já que não faz sentido ele captar o áudio de forma tão perfeita assim, mesmo estando com uma interferência enorme. Mas a coisa mais ridícula mesmo é que ele acha que o público é bobo, eu não sei. É que ele bota o ruído justamente no momento que ele não tá falando nada importante. E bem na hora que ele começa a falar com os espíritos, que na teoria, tipo, porra, é quando tinha que ter um chiado enorme, sabe? Na lógica, né? É justamente quando o ruído vai embora de forma fade out. Que pra quem não sabe, é um efeito na edição que basicamente termina as coisas devagarinho. Como, por exemplo, eu tô falando aqui agora e minha voz tá ficando cada vez mais baixa. Ele fez a mesma coisa com o ruído. Mas vamos ignorar isso, até porque é só um detalhe, né, cara? Ele tentando fazer um entretenimento ali. Então, a gente imagina agora que como ele é muito profissional e tá há 8 anos com isso e tudo mais, ele vai começar a fazer perguntas coesas ali, vai explicar pra gente sobre esse mundo paranormal. E não, isso não acontece. Eu só queria mostrar o meu ponto que eu falei aqui pra vocês. Será que algum de vocês poderiam me ajudar? O espírito acabou de falar que não vai responder as perguntas dele. Quer dizer, espírito entre aspas, né? E aparece o sinalzinho de se inscrever, dar like, ativar o sininho. Realmente aquele aviso no começo tá bem errado, né? Marília Mendonça está com vocês? Não. Ela está no céu? Ela está no céu? Essa caixa aí é completamente interpretativa pra cada pessoa que tá ouvindo. Tu pode muito bem ver que nesse momento o clone entendeu o céu, e o outro cara entendeu não. E depois ele faz a pergunta se ela tá no céu, e a caixa responde tipo... E ele confirma, caramba, a caixa me respondeu, ela tá no céu. Onde que tu viu um sim aí, cara? Para de manipular os negócios. Ele simplesmente pega sons que a caixa produz aleatoriamente, completamente aleatório mesmo, e põe uma legenda que faz sentido na visão dele. O que o Navoz, por exemplo, o cara pegou esse vídeo dele e legendou do jeito que ele ouviu. Isso é pra vocês terem noção que qualquer coisa que a gente botar na legenda vai parecer como se a caixa realmente tivesse falado isso. É simplesmente uma ilusão de ótica, assim, tá ligado? Marília Mendonça está com vocês? Não. Ela está no céu? Ela está no céu? Sim. Qual o seu nome? Quem que está respondendo? Quem que está respondendo? Eu gostaria de saber quem que está respondendo as minhas perguntas. Você conhece? Barulhão até de cesta, viu? Uhum. Mas a questão mesmo, gente, não é se a caixa funciona ou não, até porque vai saber, né, cara? Mas é a índole que ele demonstra fazendo esse vídeo. Eles ficam um tempinho ali tentando falar com a caixa e obviamente não dá certo. Então o vídeo não tem conclusão nenhuma. É bem tosco mesmo que tem um momento que o amigo do clone fala algumas coisas que são puramente óbvias. Como, por exemplo, isso aqui. Como eu posso dizer? Não tem nada pendente e a pessoa morre, ela vai direto pro céu, sabe? Tipo, encontrou a luz. E quando a pessoa tem alguma coisa pendente na Terra,
eles falam que ela pode tentar, tipo, aparecer pra pessoas mais sensitivas, né? Tentar aparecer em sonhos, tentar se comunicar com pessoas vivas. E eu penso, cara, será que não era pra te saber isso e explicar pro teu público? Em vez de ficar criando esse ar de entretenimento barato? 8 anos de trabalho, 8 anos estudando e conhecendo pra um amiguinho que tá atrás da câmera falar que pessoas boas vão pro céu. What the fuck, mano? O vídeo acaba com ele simplesmente se levantando e desligando a caixa, que nesse momento, na verdade, mais parece um brinquedo, sabe? Ah, cansei de brincar, vou desligar. Já que, pelo menos pelo que eu lembro, cara, os vídeos do tabuleiro Ouija lá tinha um grande respeito, principalmente com o final, porque é bem delicado. Imagina, tu tá falando com um espírito assim no tabuleiro Ouija ou aí no Spirit Box, e tu vai simplesmente sair. Se isso for realmente real, será que o espírito não vai continuar contigo? Nada vai acontecer? Eu acredito verdadeiramente que esse vídeo dele influencia negativamente como as pessoas veem o nicho de conteúdo dele, porque realmente existem pessoas que fazem de forma real e profissional. Ele nem sequer tem a ideia de, tipo, vamos tentar gravar em um outro momento nesse vídeo aqui mesmo, ou pelo menos tirar qualquer conclusão sobre o que aconteceu nesse vídeo, passar informação assim sobre o sobrenatural, já que naturalmente ele já sabia que muitas pessoas iriam ver esse vídeo. Que tal a gente fazer de um jeito que não se crie mais preconceito, e sim que ensine, cara, que sei lá, mano, meu Deus. Na minha humilde opinião, gente, como espectador, esse vídeo não deveria ser taxado como algo sério, com um aviso no começo tentando passar muita seriedade, com 5 minutos falando no começo que tu tem muito respeito, sei lá o quê, quando na verdade, cara, tu tava só pedindo desculpas, porque tu já sabia que esse vídeo não seria legal, que tu criou ele totalmente sem roteiro, que tu não fez ele com profissionalidade nenhuma. Isso aí foi no máximo um entretenimento muito fraco. Não é nada profissional e sério, é só uma farmação de view. Se o clone fizesse isso aí como entretenimento, cara, coisa que ele não fez, ainda seria uma coisa, tá ligado? Eu acharia horrível ainda, porque como ele falou, tá no hype da morte da Marília Mendonça. Eu quis fazer esse vídeo aqui como uma crítica construtiva, sabe? A minha opinião sobre o conteúdo dele, só que cada segundo mais que eu assistia aquele vídeo eu ficava mais puto, porque eu gosto muito do clone, cara, eu gostava muito do clone, eu acho ele um cara muito legal. Só que é isso que ele tá fazendo, cara, se vendendo por view. Eu tenho certeza que ele não se orgulha daquela criação dele ali, não tem como, sabe? Falar com uma caixa LED e depois simplesmente se levantar e ir embora, mano. Porra, tu me decepcionou, cara, de verdade.